Eu estou gravando esse vídeo, tá, gente, para divulgar um projeto que será lançado em breve para o concurso de auditor de controle externo do Tribunal de Contas do município do Rio de Janeiro. Um concurso que foi anunciado em 2017 pelo presidente do tribunal, né, e está na proposta orçamentária para ser realizado em 2019. É um concurso que tem uma remuneração de aproximadamente R$ 20.000. Então, esse projeto ele vai ser basicamente em vídeo, mas com material em PDF caprichado, tá bom, gente? Vai ser um projeto completo, contemplando teoria, exercícios e simulados, formado pelo um grupo de professores com muita experiência no mercado. Então, se você vai realizar esse concurso, aguarde que você não vai se arrepender. Um abraço e sucesso!